Bishop? Oh, Deus. Ei, você é o Frederick Bishop? Não. Sinto muito, ele morreu. Mas esse não é você na foto? É o que parece. Jack Foster. Eu sou o seu novo subordinado. Não, não é. Você precisa tirar esse garoto de cima de mim. É claro que não. Ele veio até aqui só para ver você. Frederick Bishop, o orgulho da Austrália. Ele até mentiu sobre a sua idade para ser recrutado. Sabe o código Morse? Sim. Ótimo. Siga-me! Que desastre! Nossa primeira onda nem teve chance. Olha só as defesas deles. Como é que vamos tomar a praia? Temos os encouraçados dessa vez. Tantos ouvidos, garoto. Vão fazer muito barulho. Envie essas coordenadas. Que vai? Você? Ajuste a arma. É certo, você fica aqui. E só vai avançar com o comando da retaguarda quando eu soltar o sinalizador. Sim, senhor? Sim, senhor. Tente não se meter em apuros. Tenho de chegar ao topo da praia. Aqueles barcos não têm a mínima chance. Rapazes, lá em cima!
eliminar aquele mirante. Avançar até aquele mirante. Hora de lançar o sinalizador.
Caralho, você tá brincando comigo. Vem comigo, aqui. Olhe, veja isso. Garoto, você mentiu pra entrar no inferno. Você só queria uma estátua sua na sua cidade natal. Vamos, garoto, levante. Vamos. Eu vou morrer. Não vai, não. Se é australiano, impossível de matar. É. Eu acho que sim. A menos... Você não é neozelandês, é? Não. Não. Certo. Primeiro, mais importante. É, vamos, levante-se. Oh, como eu, o braço aqui. Esse pra fora. Coronha enfiada no ombro, isso, bochecha na coronha. Não, assim, aponte para onde quer atirar. Isso aí, certo. Separe um pouco os pés. Estava achando que já tinha perdido meus australianos. O que quer de mim? Não você, o garoto. Precisamos de um corredor na linha de frente. Sério? Não. Sim? Não. Não pode forçar o garoto. Ele vai terminar morto no meio de um tiroteio. Não, não, não. Eu consigo. Não. Deixa comigo. Está bem. Você fica aqui comigo. E você... Você vai correr. Tenho que encontrar um meio de passar por aqueles otomanos. Chegar na casa de banho.